Prima. Não, tá no ponto aí. Tá no Prima. Sempre pego no ponto. Então vamos lá. É uma pra cada lado. Atenção. Não tem nada de gaguejar, não. Uma pra cada atenção, lado. Ah, tá gaguejando. É uma pra cada. Atenção, maiorzinho. Atenção, maiorzinho. Ah, vou botar mais uma aqui. Enquanto atenção, eu... Enquanto eu tiver feliz, vou botar mais uma. E vai tocar. Tá minha vez. Ah, é. Calma. Seu calma, tá querendo gaguejar, pô? Mas ele tá muito afobado. Ah, tá pensando no cara que não tem ética. Os caras tá doido aí. Alô, Ferinha. Só dá o topo no fundo, ó. Isso é acidente da natureza. Então, agora tem uma coisa que diz o seguinte. A história tá tocando. Pode ser por uma caixa, eu não acho. Mas toca, toca! Isso. Peraí. Rapidinho, Ferinha. Peraí. Esse cara... Ele quer se aparecer, ele quer se aproveitar, porque isso aí podia ter acontecido até com o Fido. Chama a tua torcida aí agora aí, chama a torcida, tu não tá querendo te aproveitar, porque o paredão da estrela caiu. Chama a torcida agora aí, pô. Chama aí. Vamos virar. Cadê a torcida da estrela do céu? Vamos virar, Zanada. Ei, menino. Alô, Ferinha! Alô, Ferinha! É esse mesmo! Ó! Atenção, torcida! Eu vou pedir agora! Alô, torcida da estrela! Outra coisa! É pedido! Outra coisa! Tu tá pegando esse pelado! Outra coisa! A tua radiola de isopor não toca debaixo d'água! A tua rádio é do sopão, tá com o som. Esse aqui é o estilo do som. Tu tem que procurar respeitar, moleque. Procura respeitar o estilo do som, rapaz. Aqui é o estilo do som. Silêncio. Depois dessa aí, se eu fosse ele. Eu nunca mais ia ser DJ. Mas é... Porque tem um cara fraco. Reggae Live, o canal top do reggae maranhense. Hey!
não precisava isso. Ele tava na mãe, né? Não precisa disso, pô. Era mãe na mãe, pô. Mas é por isso que eu digo sempre que a história na estrela do som muda e fica diferente. A gente teve um paredão que caiu aí, deu uma ventania, tudo bem, derrubou o paredão, mas eu acho que o cara tem que ter respeito, não só pela outra radiola que tá tocando, mas tem que ter respeito pelo público que está presente. Se acontecesse lá, a gente diria aqui o seguinte: mas aconteceu uma tragédia e a gente tem que respeitar. Mas eu acho que a galera se aproveita, né? Aproveita da situação. Mas aqui não adianta. Começando no som. Mas não adianta, compadre. Alô, Frank! Eu sou um cara que eu respeito todos os DJs. Agora é o seguinte, numa situação dessa aí, o cara tem que ter respeito, não com a radiola, mas com o público que tá presente. E tem que ter mais humildade. Tem que ter mais humildade. Muito obrigado. A partir de agora tem Frank de novo, depois tem Estrela. E quando eu estiver no comando dessa radiola aqui, pai, é diferente. Vai pagar com duas caixas, mas não dando parada. Rapaz, agora eu vou falar uma coisa. Eu quero te dar Estrela. Uma salva de palmas pode ter da Freedom. Reggae Live. E aí, terminou? Posso falar agora? Olha só, em momento algum, não vou falar. Eu quis me aproveitar. Se é uma torcida tocada, né, pô? Eu chamei uma correria aqui pra falar. Eu chamei ferreirinha para falar e no momento algum eu quis me aproveitar de situação nenhuma. Tá? Agora é o seguinte, eu sou um profissional, tá? E jamais eu quis me aproveitar, eu até chamei ferreirinha, né? Botei a torcida lá em cima, a rádio lá em cima, o que acontece podia acontecer com a prima, porra. Ei, podia acontecer com a prima FM. Agora, se vocês vão amarrar os paredões de vocês, é problema de vocês. Que fala e quer crucificar. Cadê a galera da estrada do som?
E a turma da Trilha FM. Nova Trilha FM. A vida tem uma nova frente. Essa exclusividade. Agora eu não tenho culpa. Se Mr. Ruth chegou aí frio, se ele tem pé de gelo, se ele chama chuva, ou se ele ainda não disse pra galera da Estrela do Sul por que ele voltou. Ei, vocês estão todo mundo torcedor da Estrela me olhando, e vocês não prova de Mr. Roots, por que que ele tá de volta? Ele pegou a taca lá no Brasil, eu tô sabendo. Tu tem que dizer por que tu voltou, viu? Mais caro e o tom do cais. Eu vou te responder, eu vou te responder só uma coisa e daqui pra frente eu vou te responder em pedras. Eu passei 12 anos aqui na Estrela do Som, eu disse que eu vim fazer e voltei porque eu não vou nem dizer porque eu voltei. Agora, tu passaste 2 anos na Império Musical, tu não tem nada. Agora, tu tá aí na Freedom, tu tá aí na Freedom e Riba Pentes tá doido atrás do DJ. Por quê? Primeiro, tu
Tu és um rolador de botão e mau operador de som. A radiola tá tocando ruim demais na tua mão. Tá? Então, eu não tenho que chegar onde tu tá. Você tem que chegar onde eu estou. Eu sou Mr. Roots. Aceita que dói menos. E daqui pra frente, eu só vou te responder em pedras. Porque você não tem argumento nenhum pra mim, memorá-lo. Cadê a torcida da Estrela do Sol? Assim que se chama a torcida. Então tem que aprender muito, menino. É, menino? Menino. Ei, ei. Olha, silêncio, silêncio, silêncio. Sequência de... Eu convidei ele uma pra cada música nova. Ele tá botando música velha que Alexandre lançou. Não tá vendo? Esse cara quer disputar comigo o quê? Olha aí. Sequência Reggae Live, o canal top, top do reggae maranhense. Daqui pra frente é só nas pedras. A minha resposta é só nas pedras. Sim, ô radiola, até embaixo d'água. Até embaixo d'água. Nave nós tá de forte do vento.